sim, eu estou bem. Então, hoje na nossa aula de Natureza e Sociedade, nós vamos falar sobre a nossa escola, ok? A tia vai passar um pequeno vídeo para vocês sobre a escola. Ai, ai, que bom. Eu já não vejo a hora de chegar a hora da escola. Botar toda a alegria que couber no bolso da mochila. Rever os meus amigos e brincar e dançar e cantar. Livros divertidos, historinhas vão me contar. Um belo castelo de massinha eu vou montar. Minha professora, ai, a minha professora é tão especial. Me ensina tudo que o universo tem pra mostrar. Cores, números, o alfabeto vou explorar. Saber conviver, compartilhar e receber todo esse amor. Ai, ai, que bom. Eu já não vejo a hora de chegar a hora da escola. Botar toda a alegria que couber no bolso da mochila. Rever os meus amigos e brincar e dançar e cantar. Ai, ai, que bom. Eu já não vejo a hora de chegar a hora da escola. Agora vamos para as atividades? Na página 17 do livro, não esquecendo de colocar o seu nome e a data, dia 15/4/2020. Você vai marcar com um X o que você vê no caminho para a escola. Agora, na página 18, mesma coisa, o nome e a data. Vocês vão observar e comentar sobre as atividades realizadas na escola. Depois, vocês vão desenhar o que você mais gosta de fazer na escola. Agora, na página 57 do seu livro, não esquecendo de colocar o nome e a data, vai falar sobre eu na escola. A escola. Eu vou pra escola agora, eu vou. Eu vou. Agora, na página 58, vocês vão desenhar, não esquecendo de colocar o seu nome e a data. Vocês vão desenhar o que vocês fazem antes de ir para a escola e depois que vocês chegam da escola, ok? Agora, na página 60, vocês vão desenhar a sua escola e vai escrever o nome dela junto com a mamãe e vai ler Colégio Teval, ok? Não esquecendo o nomezinho e a data. Agora, para fechar a nossa aula de hoje, lá na página 62, não esquecendo o seu nome e a data, dia 15/4/2020. Estes são os materiais da nossa sala de aula. Relacione cada material ao seu nome. Com a ajuda da mamãe, vocês vão ligar o lápis, ao lápis, a tinta, ao nome da tinta, caderno, a apostila e a borracha, ok? Essa foi a nossa aula de hoje, meus amores. Um beijo, estou morrendo de saudades.